Na multidão existem homens, e na multidão existem homens e homens que seus sonhos mudam com sua fome, e homens que seus sonhos mudam nem morrendo de sede, sede de amar, sede de amar, sede de amar. O Conselho Municipal das Associações de Moradores de Paraty se originou espontaneamente. Foi quando os moradores das comunidades rurais perceberam que, para resolver problemas essenciais de saúde, educação, meio ambiente, saneamento básico e questão fundiária, deveriam criar uma entidade que representasse as associações de moradores perante o governo municipal e as demais instituições. O primeiro encontro aconteceu na Associação de Moradores de São Roque, em fevereiro de 2000, onde se discutiu a minuta do Estatuto de Criação do Comamp. Um mês depois, uma nova reunião no SEMBRA serviu para revisar o Estatuto e definir a data para a realização do primeiro Congresso das Comunidades. O ponto marcante foi a aprovação por maioria absoluta de um sistema de organização política baseado em um colegiado apartidário. O primeiro Congresso Municipal das Associações de Moradores de Paraty aconteceu dia 6 de maio de 2000, com a presença de 400 pessoas. O grupo aprovou o estatuto, definiu a missão, políticas e metas do Conselho e aclamou a primeira diretoria. Estava fundado oficialmente o Comamp, que tinha como slogan "Vamos salvar nossos quintais". 2 anos depois, o Comamp realizou a sua segunda convenção com cerca de 150 lideranças, que, com base nos resultados das discussões dos grupos de trabalho sobre educação, agroecoturismo, saúde e saneamento básico, aprovou as diretrizes da nova gestão para os próximos 2 anos e aclamou a nova diretoria. Em julho de 2004, a terceira e última convenção marcou o apogeu do movimento comunitário de Paraty. Sob os olhares atentos de 200 lideranças, talvez pela primeira vez na história de um município, as comunidades organizadas em um conselho colegiado e apartidário apresentaram o Plano de Governo das Comunidades, que foi assinado publicamente pelos candidatos a prefeito com um termo de compromisso. Este plano foi construído através de extensivas reuniões nas comunidades e teve como parâmetro os questionamentos sobre a qualidade dos serviços públicos de saúde, educação, infraestrutura e emprego e renda, com o slogan "O que estamos fazendo para que o futuro de nossos filhos seja colorido?". Nos anos seguintes, a alteração no Estatuto do Conselho para um modelo presidencialista e o fim das convenções levou a uma divisão e ao esvaziamento do movimento comunitário. Além disso, o esquecimento do plano de governo das comunidades, a vinculação partidária de diretores e as dívidas trabalhistas da prefeitura ligadas ao programa médico de família ilegalmente imputadas ao Comamp, aliadas à morosidade da justiça, comprovaram que este modelo de gestão de um salvador da pátria sem um plano de voo levou o movimento de volta para a terra do nunca. Mesmo com todas essas questões, o Comamp, em 10 anos de existência, registra sua marca na história de Paraty. Este movimento comunitário inicialmente teve como estratégia um modelo administrativo participativo, responsivo e aprendiz, que através de um plano articulou suas lideranças como promotoras de uma revolução inconformista que teve como resultado prático a lei que institui o Orçamento Participativo Municipal, a implantação do médico de família, o projeto de agroecoturismo e, em conjunto com o Fórum Delis, a revisão do plano diretor, a revitalização do Caminho do Ouro, a campanha de Paraty a Patrimônio da Humanidade, o plano diretor de turismo, a gastronomia sustentável e o plano de governo das comunidades, que, em síntese, traduz esta revolução. Mais do que erros e acertos, esse ensaio teórico e prático sobre gerenciamento integrado comunitário
tendo como essência os princípios e valores de seus indivíduos, organizados em torno de suas habilidades, buscando soluções para suas prioridades comuns sem corromper os ciclos dos processos, abre as portas e janelas de nossa percepção para uma nova cultura de qualidade integral, que em sua tênue memória possibilita uma contínua reflexão ética e operacional sobre a autonomia do indivíduo e a dinâmica social. Se alguém quiser contestar qualquer coisa relacionada ao pleito, tá? A gente estipulou 24 horas tá, para entrar com recurso à mesa, para a gente fazer a avaliação do recurso, ok? Então, entendendo a ansiedade de todos e conferindo, foi eleita a chapa Renovação com 18 Parabéns, Comamp, por estes 10 anos de revolução inconformista. Parabéns aos fundadores e aos diretores que conduziram este processo até hoje. E boas-vindas aos novos diretores que terão a responsabilidade de dar continuidade a este processo. Parabéns a você que, no anonimato do cotidiano, ajudou a construir esta esperança de comunidade e que a tristeza das derrotas e os gritos emocionados de vitória sejam transformados em sensatos e serenos aplausos de comunhão. Parabéns, Comamp. Na multidão existem homens. E na multidão existem homens e homens que seus sonhos guardam com seu fundo. Toguinho, o que você acha desse resultado da eleição aí? Aconteceu. Perdemos. Acho da eleição. Ótima, maravilhosa. Bernadette, fala pra gente aí o que você achou da eleição. Eu acho importante, é um processo democrático e eu acho que isso a gente está aprendendo ainda, né? Isso foi muito bom. O Comamp parado, defasado, não fazia nada por ninguém. Então a chapa da renovação veio pra quê? Pra mudar e ajudar a sucessão de moradores. É isso aí, Rizoneide aí, a palavra dela. E mesmo acorrentado. Fala aí, Jacé, como é que você tá se sentindo agora com a responsabilidade de buscar a integração das comunidades? Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus por uma vitória belíssima. Uma vitória que foi democracia, uma vitória que todo mundo esperava. E vou te falar uma coisa, eu quero agradecer de coração todos os presidentes que empenhou, que veio aqui votar, que ajudou, agradecer todos de coração e agradecer aqueles também que não votaram, mas sim, a gente vai trabalhar com todos. Então a gente vai trabalhar junto com o Poder Executivo, com o Poder Legislativo, porque a meta do Comamp agora é isso, trabalhar com conjunto. E vamos ajudar cada uma das associações de moradores, aquelas que estão em dificuldade, nós vamos ajudar de coração. E entregar aqui uma camiseta do conselho ao presidente, que a partir desse momento ele passa a vestir a camisa, não só da chácara, mas de todas as comunidades do município de Paraty. Presidente, boa sorte. Existe o homem que mesmo com todas as impossibilidades é capaz de inventar o possível, é capaz de inventar o possível.